pessoas estão muito arredias, elas estão, não conseguem ouvir umas às outras. E através da emoção, do amor de mãe e da minha atuação, eu acho que na dramaturgia e na ficção, hoje em dia é mais fácil de eu ser o que eu sempre fui e quero continuar sendo, que é uma ponte entre diferenças. Acho que o que mais me instiga em viver a Thelma é que eu gosto de contar isso, de amar um filho. Porque é tão, assim, genuíno meu, que é algo que eu entendo, é algo que eu penso sobre. O meu primeiro filho biológico foi um menino, e no caso Thelma é mãe de um rapaz, que por acaso é aquele príncipe deslumbrante, parceiro incrível, que é o Chay Suede. Mas tem muitas coisas que me alegram muito na novela. Não só a personagem Thelma, como eu estar vendo as histórias de grandes mães na novela. Oi, galera da Arte Blitz, tudo bem? A personagem, ela é muito incrível, assim. Eu acho ela muito complexa e com muitas questões em que as mulheres da minha geração vão se identificar, assim. Desde o tempo que a gente dedica ao nosso trabalho, à nossa família, desde quando engravidar, até não conseguir engravidar, e até onde um casamento, até onde um casamento sem filhos é importante, quando um quer muito ter filho e o outro não está mais tanto querendo. Então são muitas histórias que são fáceis da gente se identificar, sabe? Tem uma coisa muito legal nesse romance com a Vitória. Eles têm uma noite, ela engravida, ela resolve ter um filho, ele resolve não só assumir a paternidade, que é uma obrigação, mas ele também resolve embarcar numa história de amor que pode ser muito bacana. Tudo parece muito bem, até que ele descobre que Vitória, ela é advogada da PWA, que é a empresa que mais polui a Baía de Guanabara. O objetivo do meu personagem de vida é despoluir a Baía de Guanabara. Vou fazer o Thiago, filho da Thaís. E vocês têm que assistir essa novela, porque vai ser uma novela incrível. É um amor de mãe, um amor de pai, um amor de vó. E você não pode perder. Oi, pessoal. Estamos aqui no lançamento de Amor de Mãe. Estou aqui para convidar vocês para assistirem a novela. A novela tá linda. Meu personagem se chama Betina. E tem muitos outros atores maravilhosos. A história tá incrível. Beijo grande, espero vocês. É a volta de uma grande novela. Eu tô fazendo a novela, eu tô lendo a novela, as pessoas estão, assim, emocionadas só de estarem no projeto. É uma novela linda, que vai falar diretamente com o coração das pessoas. Uma novela que fala de amor, de mãe, mas, sobretudo, o amor de nós todos. Eu acho que nunca precisamos tanto de falar de amor, sabe? E é uma novela que resgata a família, que fala da família de uma forma muito, muito potente, sabe? Tem muito carinho, tem muito amor, tem muito afeto. E falar do meio ambiente, né? Eu acho que, tipo, a mãe natureza é tudo amor de mãe. A gente tem que ter responsabilidade. Muitas histórias, muitos personagens apaixonantes, encantadores. A Amanda é uma jovem destemida, justiceira, e cada personagem pode fazer você se emocionar muito, se identificar muito. Porque as pessoas devem assistir hoje uma novela que tem amor no título. Isso é muito importante. De mãe, então, enfim, nessa novela minha personagem chama Miranda. Faço parte de um trio de três irmãs, eu, Thaís Araújo e a Clarissa Kist. A gente está começando agora a gravar, a coisa tá pegando e a empolgação cada vez mais aumentando.
novela maravilhosa, linda, emocionante, que fala a respeito de toda a gama de relações que pode se dar entre uma mãe e um filho, desde a presença intensa até a ausência. E tenho certeza que você vai gostar e se emocionar bastante. Vocês não podem perder. A novela vai ser muito, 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 acredita, sério. Muito boa, vai ser a melhor novela da vida. Beijo, gente. Meu nome é João e eu faço magro. Agora, vamos perguntar pra ele. Qual o seu nome? Pietro. E por que as pessoas têm que assistir a estreia da novela, hein, Pietro? Porque essa novela é muito legal, vocês não podem perder. Bom, pessoal, são muitos os motivos pra assistir Amor de Mãe. Mas já que tem que dizer um, eu vou ficar no elenco. É um elenco inacreditável. Tem atores maravilhosos que eu sempre admirei, estou muito feliz de encontrar, de trabalhar junto, e outros tantos que eu estou reencontrando e que eu estou muito feliz. Grandes atores do nosso teatro, da nossa televisão, do nosso cinema, estão reunidos para fazer Amor de Mãe. Acompanhe. Nada, só agradecer o maior parceiro da minha vida. Muito obrigada por tudo. O maior parceiro da minha vida. Obrigado, Manu. Obrigado, equipe maravilhosa. Obrigado a vocês. Vocês são lindos. Não existe uma novela sem essa turma aqui. Sou filha também de uma mãe forte, guerreira, maravilhosa, brasileira, dessas samurais que lutam com um sorriso no rosto. E quando a minha filha nasceu, tudo isso se ressignificou muito, ainda mais forte, mais potencializado, e não tinha outro assunto para falar que não fosse esse superpoder que nasce junto com os filhos, que é o amor de mãe. A gente tem um personagem que eu acho que é a pauta, assim, vou dizer, o editorial brasileiro, nesse momento, a gente está tendo notícias muito ruins, e a crise, tudo que está acontecendo aqui. A Lourdes é um personagem super positivo, personagem que a Regina Casé faz na novela, e ele tem uma ética assim, própria, no sentido do bem, ela corre atrás do que há de melhor na vida, e ela ainda tem uma coisa que eu acho fantástica, é a admiração dos filhos, assim, uma família muito bonita. Eu acho isso bom, muito bom para a teledramaturgia. Então, galera que está assistindo o Art Blitz, vocês não podem perder. Nossa novela estreia dia 25 de novembro. Amor de Mãe. Não pode perder porque é amor purinho. É isso. O personagem chama Álvaro, ele é um empresário nesse meio, né, criado pela Manuela. Tem uma fábrica de plástico e quer expandir seus negócios. É alguém que tem essa ambição, mas também traz um traço muito amoroso assim, na vida pessoal. É interessante essa complexidade. Acho só a Manuela para dar profundidade a personagens como esse. Assim. Estou feliz de fazer. Essa história que fala de um amor que todo mundo tem uma história para contar, que é o amor materno. E daí, dentro dessas histórias, vão se desenrolar outras histórias super fortes. Você deve assistir Amor de Mãe, porque Manuela tem o dom de fazer tramas. O Thales é um personal que entra na história no capítulo 20, e ele entra na história através da Letícia Lima, da personagem dela, da Estela, e no núcleo da Manu Gali, indiretamente no núcleo do Murilo Benício, e é um cara muito misterioso. A novela ela é amorosa em muitos sentidos, ela é baseada no afeto, o que não quer dizer uma coisa chantilly, assim. É o afeto da vida, a gente se pertencendo, se despertencendo, estando junto, solidarizando. Galera, tô convidando vocês para virem assistir Amor de Mãe, dia 25 de novembro, estreia essa novela com muito amor e eu espero vocês.